pessoal, mais um vídeo aqui no canal Roça do Bruno. Hoje o homem aqui na terra do meu avô. Aí galerinha, naquele mesmo local onde gravou a coca. Tá vendo? Hoje o homem tá roçando aqui, ó. Roçou grande parte. Olha lá ele roçando lá, galerinha, com o trator. Gente, se inscreve muito, compartilha muito pro canal, porque eu quero ver esse vídeo bombando, viu? Comenta muito nesse vídeo. É o primeiro vídeo que eu gravo de trator aqui na roça, no canal. Quer dizer, entendeu, galerinha? Primeiro vídeo. Minha égua tá pra lá assim, ó. Tá mais pra lá, trator aí, galerinha. Tá gradeando. Quer dizer, tá roçando. Olha, ó. Como ele roça bem, galerinha. Tá vendo? Gente, não vai esquecer naquele likeão que ajuda muito o canal. Entendeu, galerinha? Não vai esquecer naquele likeão para ajudar tanto o canal e tanto a vocês, que vão sair muito vídeo novo. Olha o trator indo ali. Olha lá. Olha lá, galerinha, o trator lá, ó. Ele vai sair ali. Fala com ele lá, mas fala que ele quer mais comer que comer. Você vai mandar será. Galerinha, já eu volto. Galerinha, ele tá roçando muito. Ele roça muito bem, galerinha. Tá vendo? Minha égua, meus cavalos, tá tudo naquele local lá. Vocês estão vendo um bocado de cavalo lá longeão. Olha aí, ó. Ele tá roçando pra nós. Na terra de burro. Olha aí, galerinha. O trator veio. Dá uma ré. Volta de novo. Isso, assim acabou. Ele tem que entrar aí, Olha aí, galerinha. Gente, é naquela mesma terra lá. É do meu avô, tá vendo? A casa velha tá por ali assim, ó. Vocês estão vendo. Tá passando no mesmo lugar, mas toda hora no mesmo lugar ali mesmo. Então é isso, galerinha do YouTube. Deixa o like, se inscreve no canal. Quero ver muita inscrição. Pra quem chegou até agora, compartilha seus amigos. Quero ver muitos comentários, viu, galera? Tchau. Vejo o próximo vídeo. E esse.